Iniciando mais um programa da série A Flora da Mantiqueira em Itajubá, estamos apresentando a vocês no programa de hoje o aça-peixe. É uma apresentação desnecessária, porque o aça-peixe é uma planta bem conhecida dos nossos web espectadores. É conhecida por seus poderes anticatarrais, para contusões, para escoriações, para pancadas, mas pesquisas científicas modernas têm corroborado a tradição oral e a cultura popular, que indica essa planta também para cálculos da vesícula. A vesícula biliar é invadida por cálculos de colesterol, que são facilmente dissolvidos por a infusão desta planta. É uma maravilha da natureza que também temos o prazer de apresentar a vocês. Por quê? Porque é importante que cada cidadão conheça a sua flora para preservar e para que os cientistas continuem pesquisando esses maravilhosos milagres da natureza que apresentamos nessa série. Portanto, o aça-peixe, a Vernônia, é uma planta também milagrosa da nossa natureza, indicada pela tradição oral e pela cultura popular de nossa gente. Portanto, bom proveito da nossa flora e até o próximo programa, quando apresentaremos mais uma planta medicinal da nossa flora de Itajubá.